Oi, pessoal, como vocês estão? Hoje é dia 7 de janeiro e todos os anos eu falo pra vocês que eu vou fazer mais vlogs e tal, porque eu amo de paixão fazer vlog, de verdade. Mas eu sempre esqueço e vlog é uma coisa complicada. Eu tava vendo hoje um vlog antigo da... Ai, nossa, eu tô cansada, tô esquecendo as coisas simples assim da vida. Da Tamires, do Resenhando Sonhos. E ela tava falando lá que às vezes ela joga fora o vlog no meio, e eu já fiz isso várias vezes. O da Maratona do Desespero mesmo, tipo, aconteceu um acidente, eu sem querer apaguei dois arquivos, aí eu fiquei com raiva e apaguei. Mas eu queria, tipo, me condicionar a lembrar de fazer vlogs em momentos que eu gostaria de lembrar depois e gostaria de poder assistir, sabe? E aí, nesse intuito, eu tava na minha cabeça que eu podia gravar mais um vlog em janeiro, mesmo o último conteúdo do canal tendo sido agora o vlog de recesso. E aí, só porque eu tô me maquiando, deixa eu comentar, tô usando uma basezinha da Quem Disse Berenice, eu gosto bastante desse pó. E aí eu pensei, tipo, eu posso gravar alguma coisa ainda em janeiro, porque aí eu fico com alguma coisa adiantada, né? Eu não preciso ficar gravando em cima da hora. Putz. Ué, cadê o meu... Pessoa que perde, tipo, as próprias coisas, sabe? Tô procurando aqui, enquanto falo com vocês. Acho que eu não trouxe de volta o meu lápis, cor de pele. Bom, é a vida é assim, fazer alguma outra coisa hoje. E aí, o que acontece é que eu falei, pensei na minha cabeça sozinha, que seria uma boa ter um vlog em janeiro, porque tendo esse vlog, eu adiantaria um conteúdo e teria mais tempo de pensar em quando gravar o segundo vlog. E amanhã, dia 8, vai ser o lançamento da Alê, do Literalê, na nossa livraria, que é uma livraria que eu não conheço, na Vila Mariana. Inclusive, eu acho que eles, tipo, inauguraram em dezembro, assim, tipo, bem recente. E eu falei, putz, eu podia gravar, né, o lançamento da Lê, uma coisa que eu adoraria relembrar. É a segunda vez que eu tô vendo a Lê na minha vida. Eu vi ela bastante tempo atrás em um clube duble que ela tava aqui em São Paulo. Só que a gente não tinha a intimidade que a gente tinha naquela época, sabe? A gente tem agora, tipo, uma amizade muito mais forte e vai significar muito mais pra mim, tipo, não só tá lá, ver ela, como ter esse momento registrado. E aí eu já tinha decidido isso. Quando... num grupo que eu participo de leitura do Literatura em Close, que é um grupo de leitura que se formou a partir de uma leitura do Grande Sertão Veredas, que se formou a partir de um curso da Mara Moira. E eu entrei depois, porque eles leem literatura LGBT, é um grupo super legal, e fiz o curso da Mara quando ela refez o curso, é um curso incrível, que faz lá no barco, eu fiz a versão digital, né? E só pra avisar vocês, eu passei um... Dá pra ver aqui, né? Mas eu passei um rímel da Maybelline e um lápis de olho preto na marca d'água. Eu não costumo usar. Se vocês repararem nos meus vídeos, eu uso sempre um cor de pele, que é da Contém 1 Grama. Quando acabar, eu não sei onde eu posso encontrar. Se vocês sabem onde, comentem aqui embaixo, porque é uma coisa importante pra mim, assim, da minha estética. É que eu fui viajar e eu acho que eu deve ter guardado em algum outro lugar da bolsa e não aqui na caixinha. Não tô com tempo de encontrar agora. Mas, enfim... Aí, o que acontece? Esse grupo tem gente de todos os lugares do Brasil. E hoje mandou mensagem lá no grupo o Caleb, que é um querido. A gente fez um amigo secreto um tempo atrás. E ele me tirou e, tipo, foi muito lindo. Ele mandou não só um livro do James Baldwin, o Notas de um Filho Nativo, né? Que é o Notes of a Native Son. E como ele também, ele me desenhou, pegou uma foto minha e me desenhou e me mandou. Esse desenho eu tenho do lado da minha cama, num porta-retrato. Tipo, poucas vezes na minha vida alguém fez algo tão carinhoso, assim, tão original também. E alguém que, tipo, eu nunca vi pessoalmente, sabe? Alguém que eu tenho trocas só virtuais. Acho que isso foi uma coisa que a pandemia me ensinou muito. Eu não fui uma jovem que teve muita... amizade virtual quando eu era mais nova, sabe? Como muita gente da minha geração teve. Agora eu passei um... Cara, eu nunca sei o nome dessas coisas que eu passo. Um iluminador em gel. Da... Chama... Tudo Azul Champagne. Não, chama Champagne.
da quem disse também. Eu passo ele aqui pra dar uma iluminação no rosto e no nariz pra fazer essa marquinha aqui. E aí, enfim, aí o Caleb está em São Paulo, ele me mandou mensagem dizendo: tô no, na Augusta, vamos beber. Eu não tava nada preparado pra isso, tá chovendo horrores lá fora, mas eu não vou deixar de conhecer Caleb em pessoa. Então esse vlog vai ter tudo isso, vai ter muito evento, provavelmente pouca leitura, e é isso. Aí como vocês viram no take anterior, eu estou lendo O Açúcar Queimado, da Avni Doshi, eu acabei de começar. Eu virei o ano lendo o Como Poeira ao Vento, e eu estou lendo mais dois livros, que é o livro de Todos os Poemas do Carlos Drummond, que esse ano eu ainda não peguei, mas quero pegar, acho que nesse vlog vai aparecer. E aí eu vou passar um bronzeadorzinho também, da The Balm, porque eu tô muito branca na cara e eu tô muito bronzeada embaixo. Aí eu sinto muita diferença, tipo, de ver a cor do meu braço e a cor da minha cara, principalmente depois de passar, bom, enfim. Deixa eu ligar outra luz, vai fazer barulho. Acho que agora vocês conseguem me ver um pouco melhor, mas não conseguem ver direito a maquiagem, né? Enfim. É, então vocês vão me ver conhecendo o cara. Ah, não, tava falando de outra coisa já. Meu Deus, tá ficando enorme esse take. Será que vocês vão me aguentar por esse vlog? É, eu virei o ano lendo, então, o Como Poeira ao Vento, do Padura. Eu amei. Eu terminei hoje à tarde. E aí, o que aconteceu? Que eu decidi ler o livro do Clube Dubli mais cedo, porque eu sempre leio muito em cima. E às vezes quase não dá tempo. Em dezembro eu não terminei o IFE. Então eu decidi que eu ia ler antes. E aí eu comecei hoje e, mano, ele é muito impactante. Vocês viram aquele começo, aquela primeira frase? Eu só li o primeiro capítulo até o Caleb mandar mensagem e me chamar. Aí eu dei uma corridinha pra tomar banho e me arrumar. E eu vou levar o livro no ônibus. Ele é bem curtinho, deve ter umas 200 páginas. Então talvez eu termine esse vlog mesmo lendo pouco. Eu escovei os dentes com vocês, apesar de ter corrido agora essa parte, que eu queria que vocês me vissem pelo menos com batom. Tá difícil hoje, hein, vlog? É, vocês vão ter que me perdoar muito. Espero que vocês gostem muito desse tipo de conteúdo, que eu nem sei que tipo de conteúdo é. Pronto, com batomzão. E terminando o que eu tava dizendo sobre livros. Eu tô lendo o livro do Carlos Drummond de Arte e Poesia. Eu quero terminar pelo menos O Rosa do Povo em janeiro. Eu tô na metade dele há um tempo já. E eu tô lendo o livro do Preciado, inclusive numa leitura conjunta com o Caleb e com o Bruni, que também é um amigo meu que gosta das mesmas leituras que eu. E a gente vai ler um texto por semana. Eu li o texto dessa semana hoje, que eu já tinha lido, na verdade, que é a introdução escrita pela Virginie Despentes. Eu sou apaixonada por essa introdução. Tipo, dá vontade de beijar ela na boca quando você lê. Tão apaixonado que é o texto, sabe? E eu reli, mandei umas considerações pros meninos lá. E esse livro vai ficar de canto até eles conseguirem ler e conversar comigo sobre ele. De resto, eu vou estar lendo o da Avni Doshi, por enquanto. E é isso, gente. Agora, uma parte que vocês não vão ouvir nada mesmo. Thank you.
Oi, pessoal, tudo bem? Como vocês estão vendo, eu tô aqui pra gravar. E ontem eu acabei não lendo nada no metrô. Na ida, porque eu decidi ouvir o novo álbum do Don L, que eu tô apaixonada, tô ouvindo direto. E aí eu fui ouvindo. Eu adoro ir no metrô ouvindo música e ficar olhando pela janela, assim, contemplativa. E foi isso que eu fiz. E na volta eu tava muito cansada. Eu voltei muito tarde e aí hoje eu fui mais cedo fazer a unha nessa cor pouco chamativa, como vocês podem ver de longe, né? Parece um farol. Mas enfim, e aí agora eu me arrumei. Falei, nossa, vou gravar, vou cozinhar e tal. E eu vou pra ler daqui a 2 horas. Aí eu coloquei a roupa de cama pra lavar. E eu fui tirar até uma parte da máquina de lavar, que eu tenho que abrir e tirar os pelinhos, né, que ficam ali. E eu fiz isso, só que eu não fechei direito, vazou água. E molhou minha cozinha inteira, a lavanderia inteira, tava até agora escorrendo as paradas e, tipo, passando pano. E nem tá completamente seco, eu só parei porque eu, tipo, não tava mais conseguindo enxergar onde tava molhado, tava seco. Eu falei, vou gravar um vídeo, daqui a pouco eu venho ver como é que tá aqui, passar outro pano, ver como é que tá, mas pelo menos não tá mais, tipo, água, tá só úmido, sabe? E aí eu tô vendo aqui, eu tenho que gravar, o vlog do fim de ano já foi, já pode arquivar. Uma resenha da, uma exposição da Ieda Magri, a resenha do Estênio Gardel e o vídeo do Clube Por Dentro do Livro. E eu recebi também um outro pacotinho de Clube do Livro, que é esse aqui, do Luna Park. Deixa eu mostrar pra vocês. Veio aqui a Eco Bag, olha só. Eu amei esse laranjão. Aqui tem, né, Luna Park e Fósforo, porque é uma, é um feat das editoras, é que só tem o símbolo. E aí, em cada um dos kits vem um cartãozinho, né, um cartão postal com os poemas. Vem esse aqui, que é o livro, né, em si. E vem um negócio que eles chamam, como é que eles chamam? Eu achei curioso. Chama plaquete, que é um livreto de poesias, que ele é todo diferentão. Ele tem esse elástico externo, aqui as páginas são soltas, você pode tirar a página e tal. Ele é bem bonito, o projeto gráfico, enfim. Tô pensando em gravar os dois, porque isso já me possibilita guardar no estante. Tô pensando aqui o que vai me adiantar mais. Gravar o Leitura de Dezembro também era bom, porque me ajudaria a guardar bastante coisa que eu já gravei, já tirei foto. Só tô aqui pelo Leituras do Mês, então eu não sei exatamente o que eu vou fazer. Mas enfim, eu vou... deixa eu dobrar aqui. Vou gravar agora, e aí provavelmente eu devo gravar. É, dar uma arrumadinha naquela cozinha e sair pra ir no encontro com a Lê lá na livraria. Eu acho que é livraria da nossa cidade, uma coisa assim. Eu preciso dar uma olhada direito. Eu vou mostrar pra vocês de qualquer forma nesse vlog. Eu vou fazer provavelmente um post lá no Instagram. Eu vou levar vocês comigo hoje, diferente de ontem. Então, torçam por mim, que eu juro que assim, eu dormi pouco, tive que sair logo cedo, nem tomei café da manhã, tive que pedir o café da manhã lá no salão. E agora esse negócio de ter que ficar lá limpando a cozinha que eu não tava esperando, sabe? Me arrependi de lavar roupa de cama já. E mal comecei. Mas enfim, deixa eu ir lá. Deixa eu gravar conteúdo pro canal mais formal, né? Digamos assim. Vejo vocês mais tarde.
olha, vamos questionar aí esse narrador. Ele é que é o grande culpado, talvez, grande problema. A traição não é um problema. O problema é que é você, na verdade, não chegar com uma cartografia. Ele estava querendo, né, basicamente trazer na figura do Bentinho uma grande crítica de maneira, né, como Machado assim, de Lula, bem escondida, simulado, caramujo, né, a essa sociedade que estava em declínio mesmo, né, o Bentinho, ele era escravocrata, afinal de contas, né, então o que Machado estava escancarando aí é a falência de todas essas, digamos assim, instituições, né, a falência... A decadência, na verdade, da... Boa tarde, pessoal. Como vocês estão? Eu trouxe vocês aqui pra fora porque eu preciso cortar as florzinhas mortas dessa florzinha aqui que eu comprei na feira, na quinta-feira passada. E aí eu pensei em atualizar vocês. A última vez que eu falei com vocês, eu acho que foi no sábado, e eu tava indo gravar os vídeos, né? Eu fiquei muito feliz com as gravações, eu não sei o que aconteceu, mas tipo, tem dias que parece que a gente tá muito inspirado e tem dia que parece que mesmo estando tudo correto, nada vai funcionar. Então, eu gravei 5 vídeos no sábado e eles ficaram ótimos, e eu digo isso porque eu já editei eles no domingo. E só que aconteceu um caos, que aí eu preciso compartilhar com vocês, porque às vezes a gente precisa gravar esses absurdos pra posterioridade. Eu tinha ido viajar no final do ano, e eu voltei de ônibus, e uma amiga minha voltou de carro. Então eu combinei com ela que na volta, na ida eles foram com muita compra de mercado no carro, né? E que na volta ela iria trazer a minha mala, pra eu não ter que ficar andando no metrô ou no trem depois com uma mala de viagem. Tudo bem. Aí ela chegou, a gente acabou não conseguindo marcar, e aí no final das contas ela me trouxe no sábado. Ela falou, amiga, tô saindo com o carro, quer que eu deixe aí sua mala? Eu falei, quero. Ela, então desce. Cara, eu saí tão motivada a pegar minha mala que eu simplesmente esqueci a minha chave. E aqui na porta da minha casa, ela fecha. Então, se você sair, você não consegue entrar de novo. E aí, eu estava completamente maquiada, arrumada, tipo... Da cintura pra cima, eu tava tipo combinando da cintura pra cima, tudo em tom de marrom. E aí da cintura pra baixo eu tava com uma leg cinza, nada a ver. Presa pra fora de casa com uma mala de viagem. Aí eu dei a louca, deixei a mala aqui na porta, né? Confiei em Deus, em anjos da guarda. E fui na casa da minha tia pra pegar a chave reserva, né? Eu liguei pra ela, tava com 5% de bateria. Eu liguei pra ela, ela falou, filha... Tô sem carro. Aí eu falei, não, eu vou de Uber aí e passo o endereço. Deu muita sorte, porque deu tempo de pegar o Uber antes da bateria acabar. E ela falou, meu, isso deu muita sorte. Seu primo veio aqui hoje cedo pra pegar meu carro emprestado pra ir fazer uma viagem de trabalho. E essa chave tava junto com a minha chave do carro. Eu só tirei pra não ficar muito excessivo na hora dele manusear. Ou seja, podia ser que eu ficasse... esperando o chaveiro, sabe? Primeiro mês do ano, primeiro trimestre, morando sozinha, presa pra fora da minha casa. Mas passado esse grande imbróglio, eu fui no lançamento da Alê, do livro novo dela, que é o primeiro livro dela, na verdade, que é Eu Me Vingo Escrevendo. E foi muito legal, eu fui com a Tati, que tinha um Instagram chamado Na Contracapa, mas ela tá dando um tempo de redes sociais. E foi bem legal porque, tipo, a livraria que foi a livraria Nossa Cidade. Deve ter aparecido aí pra vocês alguns takes, né, antes de eu vir falar. E aí, essa livraria, ela é uma livraria nova, ela é uma livraria bem pequenininha. Mas foi muito legal porque, primeiro, eu revi muita gente que eu não via há muito tempo e que tava lá pra ver o lançamento da Lê. E também porque eu achei o livreiro lá, o André... muito cuidadoso, muito atencioso. Ele leu o livro, ele fez perguntas, ele estimulou o debate. A Lê foi falando do livro. Então eu achei isso super legal. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu cortei as que estavam mortas. Um pouquinho delas já vieram meio mortas e outras acabaram dando uma destruída quando eu trouxe na sacolinha lá da feira. Mas eu peguei essa flor aqui, porque aqui, como vocês estão vendo, tem vidro.
E o cara da feira me disse que essa flor aqui, ela fica bem no calor. Opa, eu sem querer fui colocar água na planta saída. Vou colocar aqui atrás pra vocês verem, ó. Pra ficar bonito de fundo. E o cara da feira disse que essa flor, ela resiste bem, assim, a lugares meio abafados, quando fica abafado. Então eu decidi comprar ela. E eu também comprei essa pimenteira aqui, de pimenta biquinho. Só que acontece, o cara disse pra mim que ela não pode tomar muito sol. E eu ia deixar ela dentro de casa, só que eu esqueci completamente por causa das loucuras desse final de semana. E deu uma secadinha. Então o que eu vou fazer? Eu vou tirar as pimentas. Ele me disse, ó, que tem que tirar isso aqui inteiro, ó. Tem que tirar até aqui. Eu vou tirar as pimentas, vou colocar num potinho, vou lavar, deixar na geladeira. E vou cortar algumas das folhinhas aqui que também estão... na verdade, ó, elas estão bem verdinhas aqui. Aí tem esse galinho, que elas estão mais amarelas. Eu já coloquei água, não deu uma resolvida. Eu vou cortar e aguar novamente e esperar pra ver se recupera. Então torçam por mim. Aí eu sei que eu saí correndo, fui no lançamento da Alê. Deixa eu dar uma mexidinha aqui, pra vocês verem alguma coisa, pelo menos. E foi bem legal, porque teve bastante conversa, teve muito desses encontros. Vou buscar um pote, já volto. Peguei pra pelo menos separar aqui, deixar as pimentas aqui e os talinhos junto com o que eu cortei. Assim já facilita o processo. Aí o que aconteceu? Foi muito legal lá, foi muito bom rever a Lê. Eu não via ela há anos pessoalmente. E quando a gente se viu a primeira vez, e única antes dessa, pessoalmente, a gente não tinha amizade que a gente criou depois, principalmente durante a pandemia. Então foi uma outra experiência de ver a Lê. Fiquei bastante empolgada pra fazer a leitura do livro dela. Falaram o quanto o primeiro poema é super impactante. Então tô pensando, inclusive, trazer pra vocês aqui e ler pelo menos esse poema. Porque eu já tô com um livro de poemas em andamento, então não é provável que eu comece nesse vlog a fazer esse tipo de leitura. Mas eu quero ler ainda nesse começo de ano. E que mais? Ah, aí no domingo eu consegui editar esses 5 vídeos, eu fiquei bastante feliz. Apesar de eu estar com um pequeno probleminha com o Photoshop, com as capas, tá dando um problema de exportação. Mas um amigo meu disse que ele sabe resolver e que assim que ele tiver um tempinho ele vai me ajudar. Que mais? Mas eles são todos editados. Aí eu gravei mais 2 vídeos ontem. Eu gravei um vídeo do Ifen, da Patrícia Portela, e o outro eu já também não lembro. Mas enfim, eu só sei que no final das contas, foi bastante produtivo esse final de semana, né? Pelo menos 7 vídeos gravados e 5 editados. Dá pra dar uma folga, mas eu quero muito gravar nesse próximo final de semana, porque tem vídeos que eu tenho que gravar de livros que eu já li há um tempo. Então eu quero que essa memória esteja, né, fresca na minha cabeça. Não adianta eu ficar deixando pra lá porque eu já tenho o vídeo programado e quando eu for gravar não lembrar de nada. Mas, por exemplo, eu quero gravar o vídeo de Herdeiras do Mar. Aí eu tô pensando seriamente em quando eu terminar de ler Açúcar Mascavo, eu pegar já o grama e fazer uma resenha dupla. Já que eu demorei tanto, pelo menos vamos fazer um pouquinho mais caprichado, né? E com relação ao Açúcar Queimado, eu não consegui ler muito, eu não tava na brisa de ler esse final de semana. Então eu peguei um pouquinho, eu acho que eu cheguei na página 70 ou algo do tipo. Mas eu tô gostando, eu tô achando bastante promissor. Quando a gente lê um pouquinho sobre esse livro, ele parece... A Ale comentou isso comigo, que inclusive vai participar do Clube Dublê, que parece um pouco maniqueísta a princípio, porque fala dessa mãe, né? Começa com aquela frase, não vou negar que o sofrimento da minha mãe já me deu prazer e tal. Então parece um pouco maniqueísta, parece um pouco vingativo. Só que quando você vai lendo, você descobre que na verdade é um livro com ótimas camadas, que ele é muito bem construído e que essa narradora, ela é muito própria, ela é muito original. Eu gosto muito de como ela tem uma sinceridade, digamos assim, indesejada. A gente tem o costume de achar que sinceridade é sempre bom, mas nem sempre. Ela faz uns comentários, assim, às vezes maldosos até, sabe? Ela fala, o meu marido, o Dilip, tinha o costume de ser exagerado. Por exemplo, ele dizia que a irmã dele era bonita quando todos sabemos que não é. Então, assim, tipo, é muito desnecessário ela falar que a menina não é bonita. Mas ela fala, e me parece, assim, realmente, muito sincero dela, muito...
da formação dela como pessoa mesmo, sabe? Não me parece que ela queira machucar alguém quando ela tá dizendo isso. E a gente já teve agora aqui nessa página, aqui até a página 80, a gente já teve, então... Por que eu tô falando isso com a mão, né? Se eu tô com uma tesoura aqui, enfim. A gente já teve um pouquinho da explicação da doença da mãe dela, a gente já teve algumas demonstrações de como a mãe dela a trata mal e o que é que ela se sente mal. E a gente tá começando a ter alguns flashbacks da infância dela. Então, não só da infância dela, como ter um flashback da história dos pais dela se casando, como foi a relação da mãe dela, né, com a sogra, que é a avó da protagonista. Então eu acho que vai ser um livro que vai trazer, na verdade, uma ótima perspectiva dessa família e desse conflito. Tô achando bastante promissor. Bom, não vou enrolar mais, ainda tem bastante coisa pra tirar daqui, mas só pra mostrar pra vocês o quanto rende, olha quanta pimenta tem. E antes que falem, eu adoro pimenta bastante forte mesmo, mas essa pimenta aqui, a pimenta biquinha, ela é uma pimenta doce. Então mesmo você que não gosta de pimenta, porque não gosta do que é picante, eu recomendo que vocês experimentem. Eu tenho uma amiga que ela nunca tinha comido, e aí um dia a gente foi numa lanchonete que tinha, eu encorajei ela e depois ela não conseguia deixar de pedir acrescentar, sabe, pimenta biquinho no lanche, enfim. Minha ideia hoje é só ler um pouquinho mesmo. Eu quero ir na academia ainda hoje, que eu não pude ir cedo. Quero cozinhar, então não vai ter nada de produção do canal, mas tudo bem, porque pelo menos até o final de semana que vem eu tô tranquila com relação a isso. É isso, gente. Um beijo e até a próxima. Oi, pessoal, como vocês estão? Hoje é quinta-feira, dia 13, se não me engano. Eu não esqueci de vocês, que eu não tava muito animada pra ler, então eu li muito pouco, não o suficiente pra fazer alguma atualização. Mas hoje eu li bastante, calma aí. E eu queria falar com vocês um pouco. Então, primeiro, queria comentar que nos stories anteriores, que nos takes anteriores eu tava fazendo umas bolinhas de massa, porque eu tava fazendo falafel, e eu achei que... Eu tô falando da Índia, esse livro fala sobre dieta vegetariana, então achei que ia ser legal mostrar um pouquinho. Eu gosto de deixar eles no freezer antes de fritar, eu acho que eles ficam mais firmes, né? Então hoje eu só fiz e fritei, aí eu fui comer um lanche. Eu achei engraçado, porque eu cresci ouvindo várias vezes da minha família que eu cozinho e depois não consigo comer.
Claro que as pessoas estavam se referindo a comer a mesma comida que cozinhou. Só que hoje, real, assim, eu não jantei. Agora são quase 11 horas da noite e eu comi só aquelas torradinhas que apareceu no take, mas eu, tipo, não tô com fome, não sei o que aconteceu. Falei, caramba, não sei nem se eu compartilho isso no vídeo, vai que aparece uns gordofóbicos doidos dando essa ideia de dieta, né, pra emagrecer. Mas, enfim, queria comentar com vocês duas coisas. A primeira delas é que eu fiz um post no Stories falando de uns podcasts que eu escuto e me pediram pra fazer uma postagem com esses podcasts pra ficar mais acessível. Aí o que eu vou fazer? Tipo, são muitos podcasts, não só que eu assisto, mas eu pedi indicação pra galera. Então eu vou fazer um post de, tipo, podcasts institucionais, tipo, de editora, enfim, né, que tem grana por trás, que tem financiamento. Vou fazer um post com os independentes que eu escuto, que aí é produtor de conteúdo mesmo como eu, fazendo esse trabalho. E vou fazer um ou dois posts com as indicações de vocês, de podcasts, só que eu tava ouvindo, né, pra poder fazer. Então, nessa semana, enquanto eu tava lendo, eu acabei não comentando, mas eu ouvi os 6 episódios do Várias Histórias, que é da Marina Horta e do João Lúcio, que é bem divertido. E agora eu tô ouvindo o Clássico Sem Classe, que eu não me lembro o nome da apresentadora, mas eu sigo lá no Instagram, que é @blankgarden. E é mais focado na ideia de clássicos escritos por mulheres ou pessoas queer de língua inglesa, e aí ela vai fazer todo o debate do cânone e tal, que eu comecei a ouvir hoje e eu tava ouvindo enquanto eu fazia os falafels, né? Até mostrei pra vocês, acho que vai dar pra ver direitinho na tela do celular, no, na gravaçãozinha que eu fiz. Tô gostando por enquanto das indicações que recebi e vou fazer em breve, né, esses posts lá no Instagram. Então, se você não me segue por lá, siga pra salvar esse conteúdo, curtir, poder interagir. Lá acaba sendo um contato mais próximo mesmo. Caso você seja um dos vencedores que chegou até aqui nesse vlog e ache interessante eu fazer um vídeo sobre isso também, comenta aqui embaixo, porque eu só me liguei disso quando eu fui pegar a câmera e pra gravar aquele take que mostrava o celular. Aí eu falei, putz, por que eu não gravo sobre isso? Mas eu não sei se interessa, então vale perguntar. Hoje eu devorei açúcar queimado, de verdade. Eu nem me lembro onde é que eu tava, mas eu tava, tipo, no meio da leitura, né? Eu acho que eu tinha acabado de passar da metade e agora faltam 10 páginas pra eu acabar, tipo, real, eu tô aqui. Só que são 11 horas da noite e hoje foi um dia muito cheio. Eu cozinhei, eu limpei a casa, eu fiz muita coisa que tava parada há um tempo, porque eu tava fazendo devagarzinho. Hoje me deu aqueles 5 minutos, eu saí correndo fazer tudo. Então agora eu tô ficando muito cansada. Então eu não sei se eu vou terminar esse livro, na verdade. Mas eu vou escovar os dentes, vou colocar um pijama, vou deitar e vou levar o livro comigo. Se eu ficar com vontade, eu vou ler na cama. Mas de amanhã cedo não passa, né? Porque são só 10 páginas. Mas eu com certeza fiquei muito mais engajada nessa última parte do livro. O livro no começo, ele é promissor, mas você não entende exatamente o que é que vai fazer dele especial. O que é que ele pode te entregar. Fica essa dúvida, sabe? E aí tem um momento em que é um ato muito pequeno, mas é um ato que ele vira completamente, pelo menos a mim, a concepção que a gente estava tendo dessa narradora e da relação que ela tem e que ela tá tentando expor pra gente, né? Então, eu acho que isso fez toda a diferença. A partir do momento que isso é colocado em xeque, a gente fica mais instigado, a gente quer saber. A autora trabalha muito bem os flashbacks. Então, tem alguns flashbacks da infância dela pra tentar construir em retrospecto essa infância com a mãe. E os flashbacks estão em ordem cronológica, mas é impressionante esse bom uso, assim. Como ela não faz flashback pra contar informação desnecessária. Tudo se encaixa em algum momento. É incrível. E eu fiz duas marcações no livro. E aí eu fiquei lembrando que eu queria ter lido pra vocês o começo desse livro. E eu não sei se eu li. Então agora eu vou ler a primeira parte. E essa segunda marcação que eu fiz, que foi nas duas marcações do livro até agora. A primeira é mais impactante, tá? Eu estaria mentindo se dissesse que o sofrimento da minha mãe nunca me deu prazer. Sofri em suas mãos quando criança e qualquer dor que ela viesse a sentir depois disso me parecia uma espécie de redenção. O universo reencontrando seu equilíbrio, onde a ordem racional de causa e efeito se alinhava. Mas agora já não consigo mais acertar as contas entre nós. A razão é simples. Minha mãe está se esquecendo.
e não há nada que eu possa fazer a respeito. Não há modo de fazê-la lembrar das coisas que fez no passado. Não há como cozinhá-la lentamente em sua culpa. Eu costumava evocar de modo casual exemplos de sua crueldade enquanto tomávamos chá e observar sua testa franzir numa carranca. Agora, na maior parte do tempo, ela não consegue lembrar do que estou falando. Seus olhos estão distantes, num contentamento perpétuo. Qualquer um que testemunhe isso, qualquer um que testemunhe isso, toca minha mão e sussurra. Já basta. Ela não lembra, pobrezinha. A simpatia que ela desperta nos outros faz nascer algo acre em mim. E é interessante porque aqui, né, isso não é um spoiler, a gente acha que realmente, tipo, essa personagem quer ver essa mãe sofrendo, né, pela lembrança. Mas ela não se dá conta de como a lembrança dela desse período, talvez, seja muito comprometida por fatores externos. E que talvez quanto mais a mãe se lembrar, mais ela se sinta culpada. Então eu acho muito, muito massa. E a segunda parte é uma parte lá no final já, mas que não tem spoiler, mas que eu achei interessante como ela vai falar da questão da alimentação. Porque a alimentação percorre todo o livro, né? Ele chama açúcar queimado, que tem a ver com a dieta da mãe, que tá esquecendo, né? E que eu acho que ainda vai retomar essa metáfora do açúcar. E também fala do vegetarianismo do esposo dela, que fica sem nutrientes e tal. Então a nutrição e a alimentação é uma coisa que é bem relevante aqui. Se alimentar alguém é uma forma de amor, comer é uma espécie de submissão. Refeições são conversas, e o que não dizemos fica na comida. Em estudos científicos, ratos em dieta com restrição de calorias começam a comer uns aos outros. Em ambientes de laboratório, ratos fechados com 0,5 metro quadrado de tecido retardador de chamas morrem em uma semana. Existem algumas outras variáveis a serem consideradas, mas a mensagem é clara. Abra janelas e encho as mesas de comida. Enfim, tô achando sensacional, de verdade. Ótima segunda leitura do ano. Volto amanhã pra falar com vocês sobre o fim desse livro, finalizar esse vlog, então. Até! Sobre o fim do açúcar queimado, eu queria comentar com vocês duas coisas. A receita que eu fiz ontem de falafel, eu sigo a receita do canal Presunto Vegetariano aqui no YouTube, que eu adoro muito, porque eu acho que muitas coisas da culinária vegetariana, a questão delas é como você tempera. E a gente tem um costume no Brasil que é colocar tudo com refoga e sal, né? E então fica tudo com o mesmo gosto. E aí quando você pega algumas coisas tipo tofu, se você não tempera direito, realmente não tem gosto de nada, sabe? Agora um tofu bem temperado é uma coisa dos céus, sabe? E eu acho que esse canal, apesar dele não postar novas receitas, é o canal que eu mais me identifico com esse tempero. Então eu recomendo demais que vocês assistam e peguem receitas lá. E a batidinha, né, a vitamina que eu fiz hoje, quando a gente tá gravando a gente faz besteira, né? Porque sempre que eu faço eu coloco a canela antes do leite. E aí hoje eu não coloquei e voou na minha cara aquela fumaça de canela. Mas tudo bem, não foi tudo, foi suficiente, tipo, deu pra sentir gosto de canela na vitamina também. Essa receita eu copiei do Queer Eye. Eu vi um episódio em que o cara tinha feito uma bariátrica, e aí ele, tipo, o que acontece? Eu comprei a pasta de amendoim, e eu não gostei, tipo, a galera come com pão, eu achei doce demais. E aí a pasta de amendoim tava aqui, eu não sabia como usar.
Aí eu vi essa vitamina, que ele coloca a pasta de amendoim na vitamina, e eu falei, putz, é um jeito de suavizar. Então eu tô fazendo. Porque fica gostoso mesmo, dá uma consistência legal pra vitamina e não ficar o doção, assim, né? Até porque a canela dá uma boa coberta, assim. Mas aí é isso. É banana, cobre com leite, coloca canela a seu gosto. E eu coloco 2 colheres pequenas de pasta de amendoim. Mas se você gosta de doce, talvez possa colocar mais, não sei. E acabei açúcar queimado. É, eu gosto muito de como essas 10 últimas páginas, a Antara, ela vai trabalhar tudo num potencial muito subjetivo. Porque ela abre várias possibilidades do que pode acontecer, de como ela pode se ferrar nesse final pelas coisas que ela fez durante o livro, ou como ela pode vir a fazer uma grande besteira. Mas eu gosto de como ela foca na construção subjetiva da personagem e em como essa mulher, ela se sente. Ela diz aqui uma frase, eu marquei 3 coisas, né? Ontem eu li 2 pra vocês. Ela diz o seguinte sobre a própria mãe: nunca estarei livre dela. Ela está na minha medula e eu nunca estarei imune. O que o marido de Purvi diria sobre uma parasita tão avançada que faz do hospedeiro sua própria descendência? Há algo de engenhoso em consumir o que se apega a você. Então, é aquela típica história de mãe e filha, em que a mãe se vê na filha. Aliás, a filha se vê na mãe de um jeito negativo, pejorativo, porque tudo que ela queria era ser completamente o oposto da mãe. E como essa relação acaba se aproximando conforme a vida da filha vai se aproximando da mãe, no sentido de casamento, filhos, e toda essa relação familiar. Mas eu acho que o jeito como a Doshi consegue elaborar isso aqui é muito sincero, é muito transparente e dá uma carga sentimental pro livro formidável. É um livro incrível mesmo. É, acho possível, muito possível, que ele esteja entre as minhas melhores leituras do ano. E olha que é só a segunda leitura em janeiro. Mas ele é sensacional, assim. Eu não sei se eu esperava tudo isso quando eu comecei a ler. Eu fiquei bastante surpresa, como eu falei pra vocês ontem, principalmente depois dessa segunda virada que tem na história, né? E eu tô tentando não contar muito pra vocês, porque eu acho que a graça desse livro é como ela consegue criar um enredo que tem expectativas de vários lados, então você pode esperar diversas coisas. Então até, sei lá, penúltima página, eu tinha a possibilidade de 3 coisas diferentes acontecerem, sabe? Então, e assim, tipo, nenhuma das que eu imaginei aconteceu. Então eu acho sensacional, porque é uma construção muito bem feita, e feita de uma forma meticulosa e discreta, porque ela não chama atenção pra um ponto de vista e você descobre ali, né, tipo, qual que vai ser o viés que vai ser tomado. Então eu acho que é uma dessas histórias muito, muito bem escritas. Eu recomendo fortissimamente Açúcar Queimado. E é isso, gente, acabou esse vlog, que quem assistir vai achar que eu sou uma chefe de cozinha, mas eu sou horrorosa na cozinha, eu só acerto algumas coisas, mas vamos aí, estamos aprendendo a cozinhar, comendo muita comida que dá errado no processo, mas faz parte. E é isso, gente, espero que vocês tenham gostado desse vlog. Se gostaram, se inscrevam no canal pra receber mais conteúdos como esse, clicando na bolinha que vai aparecer aqui na tela. Não se esqueçam de deixar aquele like, né, que ajuda muito a divulgar o vídeo aqui na plataforma. Um beijo e até a próxima.